Ora, muito boa tarde, e cá estamos nós para um Psicologia para Todos com Tiago Sabalão. Hoje, com a convidada Vera Santos, também psicóloga, do qual eu já vou daqui a pouco chamar à conversa. Antes disso, explicar que tema é que vamos ter hoje à conversa. É precisamente o desconfinamento. O Tiago e a Vera vão-nos falar um pouco sobre esta nova fase que todos estamos a enfrentar e que cuidados devemos ter mesmo com este desconfinamento para que as coisas não. Esta evolução, esta melhoria que houve não seja deitada por terra. Agora sim, eu vou chamar à conversa a Vera e o Tiago. Olá, olá Tiago, olá Vera. Olá, boa tarde. Eu estou a ouvir a Vera, mas não estou a ver a imagem, Vera. Ok. Se assim que puderes. Eu vou Tiago, só. estás-me a ouvir, Tiago? Eu estou a ouvir, sim. Ok, alto, Ok. Vera, já está qualquer coisa. Já Ok. está. Ok. Eu peço desculpa lá para casa, às vezes estes problemas técnicos acontecem. Bem, Tiago, eu começava por ti para te perguntar que cuidados, que cautelas devemos ter e nesta nova fase da pandemia, chamamos assim o desconfinamento. Ok, obrigado pelo convite, João. Antes de mais, e cumprimentos aqui à Vera, que é minha amiga e minha colega também de profissão, no mesmo espaço também no Relaxation. Que cuidados é que devemos ter? Ora bem, talvez pudéssemos escrever aqui um livro, não é, sobre os cuidados a ter. É óbvio que há coisas que têm a ver com as competências dos psicólogos e, portanto, podem falar nesse sentido, os cuidados do ponto de vista da saúde mental, do bem-estar, etc. Há todo um conjunto de cuidados que nós temos de ter em função daquilo que são as indicações pela Direção-Geral de Saúde, pela Organização Mundial de Saúde, e mesmo no campo da saúde mental, a Ordem dos Psicólogos Portugueses está a fazer um trabalho extraordinário e tem muito material disponível sobre diversas valências, não é? Ou seja, no campo de organizações, das pessoas mais idosas, com as crianças, com as famílias, enfim, há de facto muito material que podem aceder no site da Ordem dos Psicólogos. Mas, portanto, em termos de medidas e cuidados que nós devemos ter, acima de tudo, são as indicações que nos são dadas pelas entidades credíveis e não por muitas outras informações que nós vemos espalhadas por redes sociais e por outros sites, digamos menos fiáveis. É de facto nos centrarmos nisso. Do ponto de vista da saúde mental, podemos abrir aqui um bocadinho o leque e depois a Vera com certeza complementa, mas eu acho que temos que ter aqui cuidado, no sentido genérico, com a nossa saúde mental. Nós muitas vezes falamos em saúde, mas estamos muito centrados na saúde física, não é? E deixamos um bocadinho para canto a saúde mental. Nós muito facilmente, quando temos com muita frequência dores de cabeça, ou quando temos dores de dentes, ou o que é que seja, procuramos um especialista, um dentista, um médico, para poder resolver o problema. Mas quando nós estamos a ter algumas dificuldades a lidar com as nossas emoções, quando estamos a ter dificuldades a lidar também com alguns pensamentos um bocadinho mais chatos, um bocadinho mais intrusivos ou mais pessimistas, nós estamos um bocadinho para canto, não é? E também porque somos educados dessa forma. Porque as pessoas também nos vão dizendo, ah, isso passa, ou isso é uma questão de teres uma atitude diferente, ou fazeres assim, ou fazeres assado, ou com o tempo vais ver que tudo vai ficar resolvido. E por isso as pessoas depois acabam por descurar algo que é extremamente importante na nossa vida. E este vírus, não é? Esta doença, a Covid-19, veio trazer este alerta para a população. Já há muito que os psicólogos, a Ordem dos Psicólogos, etc., bem batalhando, não é? Vem batalhando para que haja aqui uma certa afirmação da psicologia e dos cuidados da saúde mental, e agora ficou bastante mais claro que realmente é importante as pessoas cuidarem da sua saúde mental. É importante olharem para dentro de si próprias, enquanto indivíduos, e olharem também para onde estão inseridos, não é? Seja na família, com os amigos, nas organizações, não é? Nos locais de trabalho, enfim.
e conseguirem tomar as devidas precauções também ao nível do seu bem-estar da saúde mental. Por exemplo, a nível individual, o facto de fazer atividade física, o facto de se ir cultivando aqui o lado mais intelectual, lendo alguns livros, mesmo até que fujam àquilo que são as temáticas de grande preocupação nesta situação. Olhe, porque não ler sobre inteligência emocional, poderá ser bastante rico. E por isso há este trabalho que deve ser feito. E estar atento, o que é que eu estou a sentir, o que é que eu estou a pensar, não desvalorizar e perceber se realmente eu não consigo lidar com isto e não estou a compreender, então por que não recorrer ao apoio que existe? No SNS 24 existe a linha de apoio psicológico e podem recorrer a ele. Há muitas câmaras, muitas juntas que têm também um apoio psicológico gratuito e que podem recorrer a ele. E depois, de uma forma mais estruturada, como venho dizendo, também podem recorrer aos serviços da psicologia. Claro que no Sistema Nacional de Saúde há pouquíssimos psicólogos a trabalhar, é muito difícil de se conseguir ter um processo ao continuar no Serviço Nacional de Saúde, portanto é uma luta também do psicólogo e deveria ser da sociedade, não é? Também para que mais profissionais trabalhassem no Sistema Nacional de Saúde, mas não havendo essa possibilidade, há obviamente os privados, e há muitos e bons privados também, para poderem dar uma ajuda em momentos mais difíceis. E depois, em termos relacionais, também cuidar das relações, porque nós também somos seres relacionais. E agora vivemos aqui com esta dificuldade grande, em que temos de gerir este distanciamento, o uso da máscara, agora não te posso dar um cumprimento, agora não te posso dar um abraço, agora não te posso dar um beijo. E isto é novo para nós, não é? É novo, é difícil de lidar, nós somos seres que gostamos do toque, não é? Até, quer dizer, Portugal, Espanha, os países aqui mais do Sul acabam por, de facto, terem esta... Já é cultural, não é? Estar instalado aqui, esta necessidade do toque e a importância do toque, não é? Dos afetos, do carinho. E isto fica um pouco mais limitado nesta fase. E, nesse sentido, é verdade que com algumas pessoas nós devemos evitar esse contacto, mas se não podemos, através do toque, que o façamos através de uma companhia por videochamada ou de outra forma, mantermos-nos conectados, mantermos-nos ligados aos outros. E tendo aqui um especial destaque também para as crianças, que são pessoas, obviamente, que podem estar a ter aqui mais dificuldades em conseguir lidar com isto, associado às dificuldades que os adultos possam estar a sentir, mas a Vera poderá, se calhar, também caminhar um pouco por aí e falar um pouco sobre esse tópico. Mas acho que é por aqui, mas podemos depois falar especificamente de outro tipo de medidas que são importantes. Mas parece-me que seja interessante esta introdução. Vera, antes de... Peço desculpa não te dar logo já a palavra, mas é por causa de uma mensagem que nós recebemos, do qual eu também houve uma falha minha, que eu peço lá em casa, eu devia ter dito isso logo no início do programa, foi falha minha, peço lá em casa, não deixem de colocar as vossas mensagens, mas na página oficial do canal regional de Valongo. E quero agradecer àqueles que nos estão a ver e não tenham qualquer problema de colocar mensagens, dúvidas, à Vera e ao Tiago. E agora vou responder sim ao Jorge Aguiar, que nos diz boa tarde, da nossa parte também muito boa tarde para o Jorge, mas o Jorge depois vem aqui com uma mensagem que eu quero dar uma resposta e já fica elucidado quem nos está a ouvir também, que é neste sentido. O Jorge diz-nos que estamos à espera das máscaras da Câmara Municipal de Valongo. Eu quero lembrar lá em casa que o Canal Regional de Valongo não tem qualquer vínculo com a Câmara Municipal de Valongo. Somos completamente independentes. Não temos nada a ver com a Câmara Municipal de Valongo. Não deixa de ser importante, claro, esta mensagem, mas nós não podemos ajudar nesse sentido. É só para que fique esclarecido que o Canal Regional de Valongo não tem qualquer vínculo com a Câmara Municipal de Valongo. Agora sim, Vera, peço-me, mas por favor, não deixem de colocar as vossas mensagens, estamos aqui para vos ajudar. Esse é o objetivo do Canal Regional de Valongo, é apoiar e ajudar em todos os sentidos. E neste momento, numa situação mais complicada e nova para toda a gente, e que hoje, cada vez mais, só agora, acho eu, é a minha opinião e vale o que vale, parece que só agora é que estão a abrir os olhos para o setor da psicologia, que nos faz tanta falta, por isso é que também o Canal Regional de Valongo tenha a sorte e o privilégio de ter aqui dois psicólogos connosco a ajudar-nos e ajudar vocês que estão desse lado. Por isso, coloquem as vossas questões sem qualquer problema. Vera, força e peço desculpa.
Não faz mal. Olá, boa tarde João, boa tarde Tiago, boa tarde a todos os que nos estão a ouvir. Quero em primeiro lugar agradecer o convite que me foi endereçado para estar aqui hoje. É com muito gosto que estou aqui a prestar o meu contributo para falarmos um bocadinho sobre estes desafios do desconfinamento, não é? O regresso à normalidade dentro do possível, não é? Viemos de uma fase que só por si já criou muita ansiedade e agora estamos numa fase de transição para outra fase, que não deixa de causar ansiedade por todos os condicionamentos e medidas de segurança, a que estamos sujeitos. Eu gostava de reforçar, o que o Tiago disse relativamente à procura de apoio psicológico, não é? Temos aqui situações que podem gerar, ansiedade, preocupação, uma ansiedade que, se for incapacitante, não é? Se perturbar as atividades diárias, se for duradoura, não é? Se interferir com a vida normal da pessoa, é um sinal de alerta de que algo não está bem, não é? Neste novo regresso ao trabalho, não é? O regresso aos transportes públicos, o regresso à rua, não é? Tudo isto pode ser causador de uma grande ansiedade, e há pessoas que podem não estar a conseguir gerir muito bem, estas situações. Gostava de pegar numa situação, num tópico que o Tiago referiu, que foi quase como que se tivéssemos que reinventar a forma de nos relacionarmos, não é? Como se tivéssemos que reinventar a forma de expressarmos sentimentos em relação ao outro, não é? Não temos o toque, não temos o abraço, não temos o beijo. E como é que vamos expressar aos outros que temos saudades deles e que gostamos deles? Eu li um artigo na Visão, que referia um professor na área de saúde pública, Henrique Lopes, que fez uma distinção de dois conceitos que eu achei muito interessantes e gostava de trazer para esta conversa, que é o distanciamento social, que se fala, não é? Fala-se muito de distanciamento social. E ele defende que se fala em distância social. E eu concordo. Concordo porquê, não é? Distanciamento social versus distância social. Nós, como seres humanos que somos, não é? Nós precisamos de elementos gregários, não é? Precisamos de um sentido de comunidade, de um sentido de pertença, não é? Um sentimento de pertença, peço desculpa, um sentimento de pertença. Portanto, nenhum ser humano consegue viver isolado durante muito tempo. E então, ao falarmos em distanciamento social, distanciamento, não é? Parece que estamos a isolar o indivíduo. Enquanto que, se falarmos em distância social, que é aquilo que realmente é pedido e é necessário, não é? Como medida de segurança, os tais 2 metros, não é? A falta de toque, a falta do abraço, não é? Se cumprirmos essas normas de distância social, não é? É o fundamental, mas não temos necessariamente que fazer um distanciamento social, não é? Na medida em que podemos, reforçando o que o Tiago disse, estar em contacto, hoje as tecnologias são maravilhosas para isso, não é? Uma videochamada através do Skype, do que seja, do Messenger, há imensas aplicações, não é, que permitem esse contacto à distância, e as pessoas não têm que ter necessariamente um distanciamento social, não é? Porque se o tiverem, isso pode ser ainda mais prejudicial para a saúde mental das pessoas, não é? Portanto, gostava aqui de deixar esta reflexão, não é? Isto tem jeito de reflexão, não é, para pensarmos, não é? Quando ouvirmos falar em distanciamento social, se calhar mudarmos o nosso foco para, espera lá, estão-nos a querer dizer distância social e não afastamento, distanciamento, não é? Porque só isto já pode gerar uma grande ansiedade. Depois gostava também de lançar o tópico daquilo que é a normalidade, não é? Nós temos aqui quase que um reinventar daquilo que é a normalidade, não é? É-nos exigido, ou foi-nos exigido e está-nos a ser exigido mudanças de hábitos, mudanças de rotinas, não é? Reinventar o dia a dia. São as crianças na telescola, são os pais em teletrabalho, agora no regresso ao trabalho, não é? E o próprio regresso ao trabalho e o regresso à sociedade, que se pede que seja feito e que se espera que seja feito de uma forma gradual,
até esse regresso ao trabalho pode ter que ser readaptado, não é? E, portanto, é muito importante que as pessoas se preparem também para estas adaptações, não é? Para que não sejam apanhadas de surpresa ou que isso lhes cause muita, muita ansiedade, muita preocupação, não é? Temos que olhar para isto acima de tudo. Eu acho que a grande mensagem que eu quero deixar aqui hoje é que temos que olhar para tudo isto de uma forma positiva. A situação não é boa, não é? E numa entrevista anterior o Tiago até referiu, é preciso termos muito cuidado com as palavras que se usam, não é? Gratidão Covid-19, e eu concordo com o que ele disse, não é gratidão Covid-19, porque ninguém deseja esta situação que nós estamos a viver, é gratidão pela oportunidade de reflexão, de aprendizagem e de crescimento que tudo isto nos está a trazer. Porque toda esta reinvenção do dia-a-dia, dos hábitos, das rotinas, pode ser uma oportunidade das pessoas refletirem, pararem, olharem mais para si, criarem talvez rotinas e hábitos mais saudáveis, não é? Adaptarem-se, não é? Esta adaptação a novos hábitos e rotinas não tem que ser necessariamente má. O que acontece é que as pessoas estão durante 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 anos treinadas para os mesmos hábitos, para as mesmas rotinas, e de repente isso é-lhes retirado, não é? E as rotinas e os hábitos cristalizam os nossos comportamentos, não é? É por isso que é muito mais fácil para uma criança adaptar-se a alterações que possam existir do que propriamente para os adultos, que são mais resistentes à mudança. De norma, temos muita tendência a resistir à mudança. Então, um conselho que eu deixo é que as pessoas que tenham mais dificuldade, não é, em aceitar estas mudanças, que baixem um bocadinho a guarda da resistência e que olhem para isto como uma forma de aprendizagem e de crescimento, quer na relação com o cônjuge, companheiro, companheira, com os filhos, com os amigos, não é? É sobretudo uma oportunidade de aprendizagem. Eu acho que este é o grande ponto positivo de tudo isto. E se olharmos de forma positiva, acredito que se consiga levar esta fase de uma forma um bocadinho mais leve. Vera, ir ao encontro do que tu estavas, que acabaste de dizer, eu queria só levantar aqui uma questão que eu começo por ti, depois passo para o Tiago. Eu espero que o Tiago não fique zangado comigo. Que é o seguinte, falavas do distanciamento, verdade seja dita, há uma fase, uma parte psicológica da pessoa que é, eu vou-te dar um exemplo que é mais fácil para explicar, o ir ao supermercado, ou até no passeio, do passeio, a gente sentir aquele impacto psicológico, sentir que a pessoa está a atravessar para o outro lado, ou está a se afastar para aquele lado, isso não é fácil. Nós temos essa aprendizagem, no fundo. Como é que se trabalha isso? Certo. Não é fácil, João, não é fácil termos essa aprendizagem. É como qualquer hábito e qualquer rotina que nós criamos, não é? Ela precisa de tempo para se consolidar. E nós não estamos habituados a isto. E também temos tendência a focar-nos muito naquilo que nós não conseguimos controlar. Esta crise, o fim dela não é previsível, não é? E nós, em que é que nós nos devemos focar? Naquilo que conseguimos controlar. Estar atentos, informados que haver. Não vamos estar a ver as notícias o dia todo, porque isso também não faz bem, não é? Vamos filtrar a informação, procurá-la em fontes fidedignas e seguir as normas de segurança, sabendo que estamos protegidos e que temos a responsabilidade de proteger os outros também. É certo que isto pode ter um impacto psicológico, a questão da pessoa atravessar a rua, mas se nós virmos isto como um ato de responsabilidade, não é? Porque nós temos que pensar que... O problema está aí, no fundo, é a pessoa saber fazer a leitura correta, às vezes. Sim, e muitas vezes não sabe, porque ninguém estava preparado para isto, não é? Por isso eu espero que quem nos esteja a ver, que da próxima vez que isso acontecer, que consiga fazer esta leitura de, ok, aquela pessoa está a ter uma atitude responsável, ela está a agir naquilo que pode controlar. Porque, não é? O fim disto, ou até o facto de outra pessoa atravessar a rua, eu não consigo controlar. Mas consigo compreender
e aceitar que é um comportamento responsável daquilo que é esperado de nós, porque o comportamento do vírus, daqui para a frente, depende da forma como nós nos comportarmos, não é? E se nós atuarmos naquilo que nos é pedido, naquilo que nós conseguimos controlar, depois o resto acaba por vir um bocadinho como consequência, não é? É tudo uma questão de hábitos que as pessoas não estavam habituadas, custa a aceitar, não é? Mas as pessoas têm que ter consciência que as coisas mudaram, não é? As coisas mudaram e mudaram para ficar durante uns tempos, não é? E a resistência tem que baixar, a resistência a tudo isto, ao quase que há uma raiva das pessoas, não é? Em relação a isto tudo e a estas mudanças, essa resistência tem que baixar, temos que encarar isto com normalidade entre aspas, reinventarmos o conceito daquilo que é normal, não é? E o distanciarmos de uma pessoa que vai na rua porque estou-me a proteger, estou a proteger a ela, não quer dizer que eu esteja a faltar ao respeito àquela pessoa, não é? Por outro lado, não é? Bem pelo contrário, estou a respeitar aquela pessoa. E acho que é desta forma que temos que encarar as coisas, não é? Com a maior naturalidade possível, dentro daquilo que é a nossa zona de controlo, aquilo que nós conseguimos fazer para que as coisas corram da melhor forma, não é? Não sei se o Tiago, entretanto, quer reforçar alguma opinião neste sentido. Sim, eu gostava, há aqui vários pontos, né, que foram assim lançados que eu gostava de pegar um pouco neles. Um pequenino, que não terá, digamos, grande discussão, mas tem a ver com os conceitos que são utilizados, em que estavas a referir do distanciamento social e que podíamos falar em distância social. No outro dia ouvi uma bióloga, se não me engano, peço desculpa se estou enganado, que foi ao Prós e Contras e falou no distanciamento físico, não é? Para não criarmos aqui esta componente social que de facto é muito importante para nós e, portanto, o distanciamento físico poder ter aqui uma leitura diferente por parte das pessoas. Às vezes parece que as palavras não interessam muito, ou não interessa se utilizamos esta palavra ou aquela, mas na verdade faz muita diferença. Mas depois, há aqui um outro aspecto. Quando a Vera referiu a positividade e o quanto nós devemos ser positivos para encarar isto, eu gostava de dividir isto em duas partes. Porque há aqui uma parte muito importante que nós temos de considerar, que é as pessoas não se sentirem culpadas por não conseguirem fazer determinadas coisas, e daí a importância de às vezes terem apoio profissional ou mesmo com outras pessoas do seu círculo social, da família, enfim, que possam dar aqui o apoio, porque também pode ser muito perigoso. Ou seja, é tentar fazer com que as pessoas compreendam melhor o que é que se quer dizer, não é? Porque no fundo é importante nós sermos positivos, é importante encararmos isto de forma positiva, quer dizer, ninguém encara a doença ou o vírus de forma positiva, mas a forma como nós temos de adaptar, enfim, tentar perceber que pode ter aqui uma lição, nós mudarmos alguma coisa, como estava a dizer a Vera, de nos reinventarmos, não é? Mas as pessoas não se sentirem culpadas por não conseguirem, às vezes nós não somos capazes. Às vezes não temos as condições necessárias, as capacidades necessárias para conseguirmos lidar com estas situações. E podemos não estar a conseguir mesmo lidar com esta situação em particular e daí termos de encontrar essas ferramentas para conseguirmos depois avançar. E nessa linha, nós não nos podemos esquecer da importância que alguns poderes, né, e poderes políticos também, e organizações, etc., têm e a responsabilidade que devem ter nesta fase, a vários níveis, não é? Por um lado, também eles se reinventarem e reinventarem a forma como olham para a sociedade, não é? E, portanto, criarem aqui as mudanças necessárias e, sobretudo, eu tenho uma grande preocupação que tem a ver com as desigualdades sociais que vão imperar, com a pobreza, com a fome que acaba por surgir nestas situações, com aquilo que nós ainda não conseguimos prever do impacto económico que acaba por ter e o impacto social que acaba por ter. E, nesse sentido, é fundamental os políticos estarem seriamente atentos e colocarem aqui as medidas necessárias para poder dar esse apoio, quer no ponto de vista mais central, quer do ponto de vista mais localizado, através das câmaras, juntos, enfim, mas que é importante haver isto. Por outro lado, também os agentes da autoridade, enfim, todas as pessoas que são responsáveis por passar também as mensagens da Direção-Geral de Saúde, do Ministério da Saúde, do próprio Governo, enfim, todas as pessoas que vão passando estas mensagens, também terem aqui uma forma muito educativa de passar as mensagens, não é? Não apontar o dedo, não culpabilizante, mas uma forma muito educativa. Porque todos nós gostamos, não é, que falem connosco de forma educada, de forma clara, para nós percebermos o que é que realmente está a ser dito.
Às vezes podemos estar a dizer que tem que ser adotado de um conjunto de medidas, mas, e para nós acharmos que está a ser muito simples a mensagem que estamos a passar e muito perceptiva para toda a gente, mas a verdade elas podem não estar a compreender. E então, de uma forma muito educativa, não é? Nós podemos ajudar as pessoas a compreenderem melhor a mensagem, que é também essa uma parte da função do psicólogo, não é? Quando nos chega alguém que está bastante inquieto, com medos, com ansiedade, enfim, a não conseguir lidar e processar muito bem tudo o que está a acontecer neste momento, também temos essa função de trocar, como se costuma dizer, trocar por miúdos, não é? De explicar às pessoas claramente que medidas é que estão aqui a ser aplicadas, para que é que servem estas medidas, qual é que é o objetivo, quer do ponto de vista individual, quer do ponto de vista social, não é? Porque é que nós temos de fazer isto, não é? O que é que a ciência nos diz, o que é que o sentido é que estas medidas fazem? Porque a partir do momento em que as pessoas percebem que estas medidas têm um sentido, têm uma base muito forte, muito coerente, elas vão muito mais facilmente aderir às mesmas. Se ouvem uma teoria aqui, uma teoria ali, que isto não interessa, isto não é essencial, e estas medidas e a Direção-Geral não sabe o que diz, e porque no passado disse outra coisa, enfim, um conjunto de coisas, isto claro que dificulta as pessoas cumprirem as regras que estão a ser sugeridas, não é, para nós estarmos mais protegidos também em termos sociais. E depois há aqui um outro aspecto que também é importante. Obviamente nós devemos ser críticos e não sair sem causa, não é? Devemos ser críticos sobre tudo aquilo que vai ser implementado e também muito se fala, não é, do controlo que pode estar a ser exercido de certa forma e aqui uma sobreposição de poderes, não é? E um excesso de poder que pode existir e ter como consequência, obviamente mais noutros países, mas efetivamente também pode surgir, nós temos de ter uma posição crítica sobre isso e realmente perceber aquilo que é razoável, aquilo que é aceitável e depois assumirmos o nosso papel na sociedade para podermos mudar aquilo que tem de ser mudado e não permitir também que haja determinados abusos, não é? Abusos de poder, que é sempre muito perigoso e a história diz-nos muito sobre isso. E há aqui um outro aspecto essencial que nós temos mesmo de reforçar, que tem a ver com a situação excepcional. Porque, como a Vera disse, não é que ninguém estava preparado para isto, e é mesmo isto que nós temos de ter consciência, quer dizer, mesmo os próprios psicólogos, não é? Nós também passamos um conjunto de mensagens que, todos os estudos que existem, por toda a prática que nós vamos tendo, consideramos que são importantes e que podem ajudar, mas a verdade é que está a ser produzida muita investigação nesta fase, porque nós nunca passamos por uma situação dessas, e só depois dos resultados é que nós vamos realmente saber que ferramentas é que as pessoas estão a usar para conseguirem superar esta situação, o que é que não está a funcionar, não é? Que emoções é que estiveram mais presentes nas pessoas, que sentimentos, que pensamentos é que estiveram mais presentes, que estratégias é que as pessoas usaram, aquelas que foram eficazes, aquelas que não foram eficazes. E isto, quer do ponto de vista individual, quer também as estratégias nas relações com os outros, quer também as estratégias ao nível organizacional, não é? O próprio plano de contingência que é criado pelas empresas, etc., de que modo é que foi bastante eficaz, que as medidas foram bastante eficazes, que houve aqui uma grande adesão por parte dos trabalhadores, etc. E, portanto, neste sentido, é realmente importante as pessoas perceberem que é uma situação excepcional e que nós próprios, e mesmo os psicólogos, não é, que também somos pessoas, também nos temos de adaptar. E este é um outro conceito que eu gostava de trazer, que a Vera trouxe muito bem, que é adaptação. Nós, ao longo da nossa vida, nós estamos sempre a precisar de nos adaptar aos desafios que surgem. E isto não é fácil. Parece muito fácil. Dizer que nos temos de adaptar é fácil. Agora, nos adaptarmos realmente é verdadeiramente difícil. E nem sempre sozinhos, aliás, nunca sozinhos, conseguimos nos adaptar. Nós precisamos, né? E das ferramentas dos outros, que não temos de colar, porque não há aqui receitas universais, e isto é uma coisa que eu acho muito importante de ser dito também, as pessoas buscam muito receitas, mas não há receitas universais. Há uma personalização que tem que ser feita, e por isso é que quando nós dizemos que cada caso é um caso, as pessoas dizem, ah, está aqui um clichê, enfim, cada caso é um caso, mas é verdade, cada caso é um caso. O meu modo de funcionamento é diferente do da Vera e é diferente do João, e cada um funciona de forma diferente. E também reagimos de forma diferente perante aquilo que já fomos passando na nossa vida, e portanto já... Ora. Deixamos-te ouvir. Ok. Estão a ouvir? Agora já está. Aí, já durante a conversa, falhou aí pouquinho, mas falhou algo. Mas já está. Ok, pronto. Já te estou a ouvir. Okay. Força.
Termino só falando nesta questão da adaptação, já passo a palavra para o João colocar outra questão, para a Vera também a reforçar aqui algum ponto, mas é de facto importante falar sobre isto, não é? Sobre a adaptação e sobre o quão importante é nós nos conseguirmos adaptar. E para nos conseguirmos adaptar, nós também temos que ter uma mente aberta, também temos que perceber que é uma situação excepcional, também temos que perceber que se calhar há coisas que já não vão ser como antes. E nesse sentido nós temos que olhar para outros caminhos, olhar para outras janelas, não é? Não olhar só pela mesma janela, mas passear por toda a casa e olhar por todas as janelas e perceber outros pontos de vista, outras visões, outras formas de conseguir resolver as coisas. E se calhar nós vamos ser obrigados a abandonar algumas coisas que faziam muito sentido para nós em virtude desta adaptação, que em parte pode ser uma adaptação transitória, não é? E noutra parte pode ser de facto aqui uma adaptação muito estrutural e que depois até venha a fazer muito sentido para nós, porque as pessoas às vezes têm muito medo da mudança que nós estamos a mudar todos os dias e nós precisamos mudar e não devemos ter medo dessa mudança. Devemos mudar com consciência, com um grande nível de autoconhecimento, etc. E só como nota final, porque é importante também referirmos isto, que não nos podemos esquecer que para podermos ter todas estas competências bem ativadas, esta abertura, etc., nós temos que olhar para aquilo que são as necessidades básicas. E por isso, nós não podemos estar a falar sobre tudo isto se não estiverem satisfeitas as necessidades básicas. E se não olharmos para aquela franja, para a população e para as pessoas que não estão distantes, que podem estar ao nosso lado, que estão próximas, cada um de nós tem um papel muito importante, não só as organizações, não só o Banco Alimentar, ou o que quer que seja, todos nós temos um papel muito importante e uma obrigação de não só nos focarmos em nós e perceber que nos temos de adaptar, mas também olharmos para os outros e perceber o que é que a pessoa que está ao meu lado, o que é que as pessoas que estão à minha volta podem precisar. Precisam de alimento, precisam de roupa, precisam de acolhimento, precisam de algum tipo de apoio, que se calhar eu até tenho alguns conhecimentos e posso levar essa pessoa até outras pessoas que possam ativar isso, e nós não nos podemos esquecer disto. Porque às vezes é fácil, quando nós estamos num determinado patamar, dizer vamos fazer isto, isto e isto, mas esquecemos que se faltar o básico, nós vamos ter que lutar pela nossa sobrevivência. É o sentido, desculpa, ia só reforçar, é o sentido de união, né? O sentido de união que se está a querer fazer sentir, não é? Se calhar não é por acaso, mas se for, ao menos que sirva para as pessoas aprenderem um pouquinho com esta situação e reforçarem, não é? O estamos juntos, porque o estar juntos é estar juntos nisto tudo. Não é? E é mais um período de transição, não é? É mais um desafio, não é? Porque quantos desafios é que as pessoas passam ao longo da vida, não é? As pessoas, se pensarem na quantidade de desafios que já tiveram na vida, desafios que ultrapassaram e que conseguiram ultrapassar, não é? Se olharem para este como mais um desafio, talvez fique tudo com uma perspectiva um pouquinho mais positiva também. Eu, antes de colocar a questão que ia colocar, queria ler aqui uma mensagem da Raquel Regadas, que primeiro fez-me um piscar de olho, deve ter sido em relação a uma resposta que demos há pouco, e agora diz: o nosso papel é fundamental, a saúde mental é uma prioridade também. Quero desde já agradecer à participação da Raquel Regadas e aproveito para desafiar e continuar a desafiar a colocarem as vossas questões que estão daí desse lado. O que eu ia levantar aqui era a situação. O Tiago dizia aí bem que um dos grandes e de muitos problemas é a mudança. Ou seja, temos que aceitar a mudança, o medo da mudança, no fundo, o medo da mudança. Mas eu queria colocar aqui era esta situação. Já é difícil para nós adultos. Como é que é as crianças? Pois, as crianças, tal como eu disse há pouquinho, elas têm uma capacidade de adaptação a novos contextos, a novos comportamentos, a novos hábitos, se calhar muito mais fácil do que os adultos, porque têm mais plasticidade. Todos nós temos a chamada neuroplasticidade, não é? Nós somos capazes de, com treino, com persistência, adaptarmos a novas situações. A criança, por estar mais tenrinha, digamos assim, tem outra capacidade. Como é que ela se adapta? As crianças agem por modelagem, ok?
Elas são autênticas esponjinhas e, portanto, têm modelos de referência. Quem são esses modelos de referência? São os adultos mais próximos, né? Normalmente são os pais, os avós, os tios, as figuras que estão mais presentes, por norma, atenção, são os pais, né? em maior número de... na maioria dos casos. E, portanto, como é que as crianças lidam? Têm que se adaptar com a ajuda dos adultos. E se elas agem por modelagem, é muito importante que os adultos, enquanto pais, enquanto educadores, estejam conscientes do modelo que estão a passar, ok? Vamos dar espaço à criança para ela fazer questões, vamos dar espaço à criança para ela expressar sentimentos, vamos expressar também os nossos, mostrar que há emoções positivas, há emoções negativas, nós também sentimos dificuldade, né? Não, vamos ter cuidado com a forma como explicamos as coisas, vamos explicar bem as coisas, tudo aquilo que está a acontecer numa linguagem adequada à idade, obviamente, mas não vamos fazer do assunto tabu só porque queremos proteger e não queremos preocupar, não é? Não, a criança tem que saber o que está a acontecer de uma forma tranquila, não vamos bombardeá-la com informação, não vamos falar a ver o telejornal, não é? Vamos explicar-lhe adequadamente o que é o vírus, como é que ele se transmite, é importante que ela saiba isto, explicar que estamos em segurança se agirmos desta forma. Olha, se tu fizeres isto, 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 é assim que agora nós temos que nos comportar. Ah, mas porquê? Então vamos explicar porquê, não é? Porque se não fizeres isto, podes ficar doente. Vamos explicar tudo numa linguagem o mais acessível possível, adequada à idade. Pesquisar informação com a criança, informação que seja no âmbito da maturidade dela, não é? Que ela consiga entender de forma positiva. Explicar as coisas positivamente, não é? Este reforço no positivamente é muito importante, porque as pessoas, se mostrarem demasiada ansiedade, demasiada insegurança, demasiada preocupação, se as crianças são esponjinhas, elas vão absorver essa ansiedade e essa preocupação, não é? Às vezes é difícil, não é? Não passar essa preocupação, mas é um treino que as pessoas têm que fazer, é um esforço que têm que fazer para ajudar as crianças a adaptarem-se da melhor forma, porque se isso for feito, acaba por ser tudo muito mais fácil para elas. O regresso à escola, por exemplo, não é? Agora há muitas crianças em telescola, a maioria, mas o pré-escolar vai iniciar agora em junho, 11º, 12º, não é? Também está para breve. Fala-se muito na questão do pré-escolar e como é que vai ser, e as crianças vão ficar todas afastadas umas das outras e não vão poder brincar. Isto se for passado à criança de uma forma assustadora, porque tu agora vais para a escola, olha que quase como se agora fosse um castigo, né? Olha que agora não podes tocar no amiguinho, não podes não sei o quê. Vamos explicar isto de uma forma educativa, de uma forma tranquila. Olha, tu deves te comportar desta maneira, desta e desta, mas porquê? Vamos explicar porquê. Olha, a mãe e o pai também agora vão trabalhar. Sabes o que é que nós temos que fazer lá no nosso trabalho? Olha, temos que usar máscara, também não damos beijinhos aos nossos colegas, não é? Vamos, no fundo, tentar transmitir às crianças que isto é a nova normalidade, né? E elas, naturalmente, algumas, lá está, cada pessoa é única, cada criança é única, cada família é única, não é? Cada sistema é único, isto é muito importante, né? Não reagimos todos da mesma forma, já há pouquinho o Tiago tocou nesse aspecto. Algumas com mais dificuldade, outras de uma forma mais tranquila, aquelas que tenham uma dificuldade acima do normal, que possa estar também a interferir nas atividades diárias, lá está, mais uma vez, o reforço na procura de ajuda psicológica, que nós também estamos aqui para isso e agora, através de consultas online, também somos capazes de dar esse apoio a famílias, a crianças. Portanto, é preciso levar as coisas de uma forma mais natural possível, não é? Na transmissão da mensagem, não é? De uma forma positiva. Tiago, o nosso tempo está a esgotar. Sim. E eu acho que é pouco, como eu costumo dizer, tempo é pouco. Boa.
Eu que tenho uma ou duas questões para colocar, mas primeiro queria que tu ias dizer a força e depois eu coloco as questões. Força. Não, sim, ia reforçar isto que a Vera estava a dizer e a importância dos adultos terem consciência dos seus comportamentos e o quanto isso afeta depois. Estão me ouvindo? Sim, estamos Sim. Pronto, estava a dizer, o quão importante é um adulto, não é, ter consciência, os adultos terem consciência dos seus comportamentos e da forma como estão a lidar com tudo isto, das suas reações, suas dificuldades, etc. E o quanto isto depois vai acabar por passar também para as crianças. E depois os adultos podem dizer assim, como é que ele está a reagir assim, etc. Eu não estou a compreender muito bem. É verdade que não é só a responsabilidade do adulto a reação que a criança pode ter ou a forma como está a lidar com toda esta situação, não é? Obviamente, cada criança também lida de uma forma muito particular com esta situação e temos de estar atentos também a isso, como a Vera estava a dizer e bem, em partilhar muito aquilo que sentimos, educar as crianças e as famílias, não é? Para poderem partilhar, eu acho que é importante isto, educar as famílias para poderem partilhar as emoções e os sentimentos e os pensamentos, enfim, porque às vezes há esta ideia que, ok, vamos fazer com que as crianças partilhem connosco, mas nós não vamos fazê-lo, quase como se fôssemos super-homens ou super-mulheres. Mas a verdade é que nós também, ao mostrarmos algumas das nossas fragilidades, também estamos a educar as crianças, a bem educar as crianças, porque elas percebem, ah, o meu pai, a minha mãe, ou quem quer que esteja ali perto, também é uma pessoa, também é humano, não é? Também é como eu. E esta identificação é muito importante. A criança compreender que, ah, o meu pai também sente isto, ou a minha mãe também sente isto, então se calhar eu vou aprender, não é? Com ele, como é que vamos lidar com isto. Ou um gesto de abraço, não é? E acolher esta identificação acaba por ser tão importante. Portanto, é de facto importante reforçar isto que a Vera estava a dizer, do papel dos pais, e mais uma vez. Eles estarem mesmo muito atentos à forma como estão a lidar com tudo e se tiverem dificuldades, devem procurar encontrar aqui as melhores soluções para se organizarem, mesmo enquanto família, não é? Se organizarem enquanto família, que é extremamente importante. Quer dizer, a família é um pilar essencial e nesta fase em particular, quando falamos aqui em teletrabalho, em teleescola, ou retomar do trabalho, quer dizer, isto fica aqui uma confusão no dia a dia. É mesmo muito difícil para as famílias conseguirem lidar com tudo isto e não vão conseguir estar sempre impecáveis, não é? Óbvio que em determinadas alturas vão explodir, não é? Em determinadas alturas vão fazer aquilo que não estavam à espera, estão aqui demasiado tempo o casal um com o outro, estão aqui demasiado tempo em família e com os filhos, e porque depois têm os trabalhos de casa para fazer e têm os trabalhos da escola para fazer e acabam por não conseguir gerir, porque agora tem que ir para uma reunião, agora tem que ir para o trabalho, agora tem que ir para ali, mas tu tens que fazer isto, tens que entregar às tantas horas, mas ele está a fazer birra ou ela está a fazer birra porque não quer. E isto fica aqui de facto muito confuso. E é importante haver esta organização e este trabalho em torno disso. Um trabalho, deixa-me reforçar, de equipa, não é? Um trabalho de equipa, não é? Envolver as crianças. É também uma oportunidade de atribuir responsabilidades, não é? De dividir, de delegar e dividir tarefas, não é? Em família, eu ia dizer em equipa, mas o sentido é esse, não é? Em família, não é? Atribuir responsabilidades aos mais novos também, para que eles possam contribuir nas tarefas, não é? No meio dessa confusão toda, não é? Que se pode criar, tentar minimizá-la, distribuindo as coisas da melhor forma, não é? E planeando em conjunto. Tiago e Vera, isto no fundo acaba por ser um bocado uma mensagem que também queria transmitir lá para casa. Isto é a minha opinião. A questão que eu coloco aqui é assim, nós para os pais para poderem apoiar as suas próprias crianças, elas mesmo também têm que estar bem. E a pressão atual é muito elevada, chamemos assim, até para os pais. E o que eu quero transmitir aqui lá para casa é esta mensagem. É não terem qualquer problema, porque ainda é um bocado um tabu disso, de procurar vocês para tentarem encontrar um pouco. Eu vou usar, não sei se é uma palavra muito forte, mas eu acho que, pelo menos é a minha maneira de ver, para encontrarem um pouco de paz e conseguirem eles mesmos organizarem a sua vida, e nisso está incluído, claro, as suas crianças. Eu digo isto e porquê? Vamos colocar um exemplo que
certeza que há imensos aí espalhados de norte a sul. Que já o problema em si que nós estamos a atravessar e uma família ter um outro problema extra deve ser, desculpa lá o termo que vou usar, uma bomba. E eu pergunto, porquê ter medo, porquê ter receio de procurar nesses momentos vocês para tentar acalmar e lá está, encontrar essa paz? Essa é a mensagem que eu quero transmitir lá para casa e quero aproveitar que tenho aqui o Tiago e a Vera e para fecharmos, que vocês deixem uma mensagem, desculpa lá, deixem uma mensagem lá para casa, para pronto, se precisarem e se houver alguma necessidade, que não hesitem em a buscar para casa. Força. Espera, queres começar? Sim, posso começar. Pronto, a mensagem que eu quero deixar é que, pronto, reforçando aquilo que o João acabou de dizer, é preciso encontrar o equilíbrio, não é? Equilíbrio para gerir isto tudo. Equilíbrio enquanto indivíduo, não é? Encontrarem tempo para vocês, não é? Para se encontrarem convosco, é muito importante também, nem que seja 10 minutinhos de silêncio todos os dias, não é? Aquele bocadinho em que vocês estão convosco, estão a reequilibrar as vossas emoções, a vossa mente, né, os vossos pensamentos, a sintonizarem-se com vocês próprios. É muito importante para estarem bem, para poderem estar bem com os outros também. Portanto, cuidem de vocês. Nós estamos disponíveis para ajudar quem precisar. Eu dou consultas no Relaxion, que é o gabinete do Tiago. Neste momento, se me quiserem seguir no Instagram, é psi.verasantos, tem lá o meu e-mail, podem me seguir por lá. No Facebook, tenho em construção, ok? São bem-vindos na mesma, podem colocar a gosto, entretanto vão acompanhando a evolução. É uma página que ainda está em construção, Vera Santos Psicóloga, ainda não encontram lá muita informação, mas são muito bem-vindos, podem colocar o gosto e entretanto vão acompanhando a evolução. Terá lá também informação sobre os serviços prestados e, portanto, quero dizer que estou muito grata por estar aqui a ter esta conversa convosco, a passar mensagens positivas, a dar o meu contributo, de certa forma, um contributo para a comunidade, não é? E desejo que, assim como remate final, que todos fiquem bem, que cuidem de vocês, que se protejam e encarem, de facto, isto da melhor forma que conseguirem, não é? Tentem trazer positividade para a vossa vida, acima de tudo. Muito obrigada. João, posso pegar na palavra? Eu deixo uma mensagem muito curta, né, porque já estamos a passar do tempo, mas a mensagem que eu quero deixar é, nós estamos a viver uma fase onde falamos muito do distanciamento, não é? Já pegamos aqui, distanciamento físico, enfim. Como estavas até a dizer, João, né, vamos na rua e de repente ou nós fugimos de alguém ou alguém foge de nós e vivemos um bocadinho aqui uma situação bastante difícil de gerir. Mas eu acho que é importante, e é a palavra que eu quero deixar, que é partilha. É nós podermos não ter medo. Isto vai partir aqui de outra coisa que tem a ver com a confiança, né? Nós confiarmos mais nas pessoas. Não temos que confiar em toda a gente, mas podemos confiar em muitas pessoas, portanto, no leque da família, nos amigos, enfim, aquelas pessoas que nós consideramos verdadeiros amigos, pessoas muito próximas em quem realmente nós podemos confiar, vamos partilhar com elas muito daquilo que nós estamos a vivenciar e de momentos mais vulneráveis. Nós temos se nós tivermos uma conquista, nós ligamos logo a dizer, olha, eu ganhei isto, eu ganhei aquilo, enfim, não é? Há logo esse impulso. Mas quando nós vivemos algo de negativo, de angustiante, de ansioso, enfim, nós já tememos, não é? Porque tenho aqui algum receio de partilhar isto. Para já, se calhar vou dar aqui uma imagem de que eu também sou um ser frágil, não é? Se calhar a pessoa vai usar aquilo que eu estou a dizer para me atacar, para me julgar, enfim. E é importante nós criarmos relações significativas. Podemos ter que manter algum distanciamento físico, mas não deixemos de criar estas relações significativas. Nós também há um eu social, que é absolutamente fundamental, não é?
E neste espírito de comunidade também tem muito a ver com isto, quer dizer, o espírito comunitário também tem muito a ver com esta partilha. Eu confio nas pessoas, eu partilho aquilo que eu sinto, aquilo que eu penso, eu vou encontrar aqui muitos pontos de identificação, porque muitas vezes quando guardamos para nós próprios, aquilo que acontece é nós pensarmos que somos os únicos que estamos a viver aquilo e que somos uns anormais e que estamos completamente fora da norma e que somos malucos, como as pessoas às vezes dizem nestes termos todos. Mas não, quer dizer, nós somos pessoas em que temos as nossas forças, em que temos as nossas fraquezas, em que temos momentos de grande vulnerabilidade e é nesses momentos, e também nos bons, mas nos momentos de grande vulnerabilidade que nós precisamos nos apoiar nas pessoas, precisamos de confiar, precisamos nos apoiar, precisamos de partilhar sem ter este medo, não é, desta exposição daquilo que é o nosso lado mais frágil, porque enquanto seres humanos nós também temos este lado, nós não somos super-heróis, nem quer que seja nesse sentido, nós somos pessoas. E nós também, enquanto psicólogos, às vezes pode haver aquela ideia, ei, mas os psicólogos têm todas as ferramentas para conseguirem fazer tudo e mais alguma coisa. Nós não, nós também temos os nossos momentos mais vulneráveis. Nós também, com esta situação, também nos temos de adaptar. E nos apoiamos uns aos outros, não é? Eu e a Vera, não é? Numa lógica até muito de intervisão, etc., também acabamos por falar e acabamos por nos apoiar, e é isto que deve ser feito também entre todos. É esta a mensagem que eu quero deixar. Partilha e confiança. Eu vou despedir lá para casa. Eu quero agradecer a todos que estiveram presentes e viram este programa. Não vou, vou deixar aqui só um desafio a quem esteve em casa a ver-nos. Se gostou do programa, no final do programa, de fechar o programa, não deixe de colocar uma mensagem e diga-nos se gostava de que este programa voltasse aqui ao canal do Balão. É uma forma de nos ajudar e de nós também termos uma percepção de quanto é tão importante para vocês o canal Regional do Valongo e especificamente este nosso programa. Ao Tiago e à Vera, quero agradecer muito por terem aceito o meu convite e espero em breve vos ver aqui, quem sabe. Eu prefiro, pessoalmente, que é bom sinal, senão que está muito melhor. Mas espero vos ver em breve. Tudo bom e obrigado. Obrigado também, João. Obrigada. Até à próxima. Boa tarde.